territórios como os nossos, em que o problema maior é exatamente a falta, diria, de espeto público, que são territórios onde o despovoamento é exatamente uma das situações mais difíceis e mais características desta zona do interior, e onde o envelhecimento da população é muito característico. Portanto, aqui a transversalidade das gerações é sempre um temperado de uma forma diferente e acompanhar o bem-vindo.
A próxima banda é a banda musical do Barreiro, distrito de Setúbal. Tem como seu atual maestro Rui Marques. A banda municipal do Barreiro foi fundada a 6 de outubro de 1972, mas só em 1987 adotou esse nome, sendo até aqui denominada por Banda de Música do Barreiro, que teve origem no núcleo de executantes da extinta banda da CUF. Boa deslocação. Muito obrigado a todos. Viva Portugal, que é o que celebramos hoje. Viva a nossa independência, a nossa liberdade. E vamos agora ao ato final do desfile.
Viva Portugal! Viva! Viva Portugal! Viva! Em nome de Sua Excelência, o Presidente da República, declara-se terminado o 6º Desfile Nacional de Bandas Filarmónicas. A todos, muito obrigado pela vossa presença e, mais uma vez, viva Portugal! Viva! Quietano toma as obras. Portanto, a produção forma aqui. E aqueles assim de verde e calças brancas são de Portimão. Já viu mais? Quantos anos tem ele? É. Parabéns.
A deslocação. Muito obrigado a todos. Viva Portugal, que é o que celebramos hoje. Viva a nossa independência, a nossa liberdade. E vamos agora ao ato final do desfile.
Viva Portugal! Viva! Em nome de Sua Excelência, o Presidente da República, declara-se terminado o 6º Desfile Nacional de Bandas Filarmónicas. A todos, muito obrigado pela vossa presença e, mais uma vez, viva Portugal! Viva! Agora o melhor é que o Martinho Quietano toma as obras. Portanto, a profissão, forma aqui. E aqueles assim de verde e calças brancas são de puta e mal. Já viu mais? Quantos anos tem ele? Não.